Fala galera, seguimos aqui, terceiro dia BGS 2024, o evento tá top, muita gente incrível passando por aqui, como Bruna Fernanda aqui também tá causando aqui pelos corredores da BGS. Bruna, primeiramente uma honra receber você no canal e seja bem-vinda. Muito obrigada, a honra é toda minha. Como é que tá sendo para você curtir esses 15 anos de BGS? Ah, tá sendo incrível, né? Eu peguei ali uma parceria, cheguei aqui, tô curtindo todos os dias de evento, desde a quarta, vou até domingo, do começo ao fim, tô aproveitando o máximo, muito bom. Vocês já viram que a mulher é outro nível, já chegou com parceria, já chegou fazendo publi, é outro nível, né? Gatona, credencial de influenciador não é pra qualquer pessoa. E se você está aqui com uma credencial dessas e já chegou fazendo publi, é sinal que o conteúdo é diferenciado. O que, que você apronta nas redes sociais, hein? Na verdade, eu não produzo mais conteúdo. Eu consegui a credencial justamente porque, como eu produzia conteúdo, tenho muitos amigos do meio, e aí acabou que a gente se juntou, eles me convidaram e aí eu vim. Ou seja, continuou top do mesmo jeito, não, né? Ou seja, ela parou de gravar conteúdo, mas ao mesmo tempo a galera não largou, é isso. É, eu produzia conteúdo de tudo, assim, mais de lifestyle, na verdade. Desde tecnologia, teve uma época que eu fui focada em reviews de produtos de periféricos, mouse e tal, essas coisas de computador, Até, assim, eu tive uma época também que eu postava música, então o meu canal era muito, assim, eclético, sabe? Mas era muito divertido, eu gosto muito de produzir, gosto muito de conversar, de gravar. E por isso que eu gosto tanto desse ambiente, eu gosto de ter contato com as pessoas. É muito legal. De verdade, eu acho muito bom você falar que o seu canal era um canal eclético, porque, assim, tem muita gente que é nichado numa coisa. E aí depois ela tenta expandir aquilo, ela não consegue. Agora eu acredito que um canal eclético, você acaba abraçando tudo e todos, não é verdade? Com certeza absoluta, sim. Eu já tive dos mais variados públicos desde sempre. Agora eu dei uma parada por conta do meu trabalho principal, mas a qualquer momento eu posso voltar. Eu sou desse jeito, entendeu? Eu vou e volto e tal, e a galera tá sempre ali pra acompanhar. Sinal que o conteúdo é de qualidade, né? Sinal que não adianta qualquer época do ano que ela voltar, a gente tá ali focado. É mais ou menos isso, né? Gata, é muito bom de verdade poder estar aqui com você, sabe? E ver realmente que você continua crescendo cada vez mais, né? A gente está vendo o crescimento das redes sociais e tudo mais. E você, como falou, vive indo e voltando nesse meio. E isso aí não é para qualquer pessoa, né? O que você acredita que a galera... que você chamou tanta atenção da galera que não importa o tempo que você fique sem gravar, a galera, quando você volta, a galera continua e parece que volta ainda mais forte. Eu acho que é muito a questão de você se comunicar com as pessoas e de você gerar identificação, certo? Então, a forma como você se apresenta, a forma como você apresenta o seu conteúdo, você gera identificação com as pessoas que estão te assistindo. Então, isso faz toda a diferença, né? Não é só você, por exemplo, gravar um conteúdo ali de tecnologia, ah, beleza, esse mouse aqui, não sei o que, não sei o que lá. As pessoas querem saber detalhes, uso do dia a dia. Então você tem que se colocar no lugar do espectador e pensar o que, que ele gostaria de assistir. Todas as vezes que eu gravo alguma coisa, eu assisto e penso, será que eu gostaria de assistir isso? E se a resposta for sim, vai pro ar. É isso. Eu acho que a galera deveria seguir exemplos como o dela.
Eu só acho. Não, de verdade. Porque assim, eu vejo tanta, vou falar, porcaria, que eu falo, cara, como é que alguém consegue consumir isso? Sabe, não é por nada, velho. Cada um tem seu jeito e tudo mais. Eu acho que tudo tem que ter um limite também, e as pessoas também não se dão conta do tanto que elas estão influenciando. Por exemplo, se algum dia imaginou chegar numa BGS e a galera chegar, Bruna, tira uma foto comigo. Você imaginou isso alguma vez? Nunca na vida, nunca. Não imaginaria, no passado eu não imaginaria. Mas agora, aí acontece, né? Agora já virou rotina, né, gata? É, rotina nem tanto, assim, né? Calma lá, eu também não sou tão reconhecida. Mas acontece, sim, claro, já aconteceu algumas vezes, não só na BGS como fora. Mas é uma coisa que é meio nova até pra mim. Apesar de eu já estar na internet produzindo conteúdo esporadicamente desde 2016, 2017, só que eu nunca fui muito assim, sabe, eu nunca fui muito pra frente, que nem meus amigos, justamente por flutuar. Só que eu acho muito bacana quando alguém chega e reconhece e fala, meu Deus, pô, eu assisti seu vídeo, eu acho muito legal e tal, e tira uma foto. E acontece, e é muito gostoso. É bom você poder conversar, trocar ideia com a pessoa, sabe, mostrar que nós somos gente como todos os outros, então... E é isso, na realidade, todos esses influenciadores, streamers, gamers, as pessoas, por mais que tenha milhões, eles são gente como a gente, entende? Então, assim, tem sentimentos, às vezes a pessoa tá cansada, às vezes não. E aí é muito legal você ter uma conversa ali que vai um pouco além desse, ai, tira uma foto comigo, tchau, entendeu? Então, acho que essa é a graça desse evento, especificamente. É muito bom. Falou tudo e mais um pouco, óbvio. Tá vendo por que essa mulher é top? É outro nível. Bruna, de verdade, é uma honra conhecer você. Quero te parabenizar desde já por todo o seu trabalho, por essa história linda que você tem nas redes sociais. Que Deus continue te abençoando grandemente, que você volte cada vez mais forte e maior também. E é claro, passa suas redes sociais para a galera poder te seguir, né? Gente, meu canal no YouTube, que tá parado, tá? É youtube.com/brunafernanda. Meu Instagram, eu tô só usando o meu pessoal, que é @brunafernandamdemaria. E é isso, eu tenho o TikTok também, que é o mesmo arroba do Instagram. E eu vou flutuando ali, de vez em quando eu vou publicar alguma coisa. Tô sempre por ali. Valeu? O importante é não abandonar a gente, Bruna. Não abandone a gente, por favor. Galera, bora seguir a braba aí. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!